Fala pessoal, professor Aldo com vocês. Hoje eu quero falar sobre um assunto que pode mudar a vida de muitos estudantes. Eu tô falando do programa Pé de Meia do governo federal. Agora, imagine só, receber dinheiro para estudar e completar o seu ensino médio. O quê? Não acredito. É isso mesmo que o Pé de Meia oferece. E nesse vídeo, vamos desvendar tudo sobre esse programa, o que ele é, quem pode participar, quais os benefícios que você pode receber e como você pode se inscrever nele de forma rápida e fácil. E também, como sacar esse dinheiro. Vem comigo. O programa Pé de Meia é uma iniciativa do governo federal que oferece apoio financeiro e educacional para estudantes do ensino médio público. O objetivo principal do programa é incentivar a permanência e a conclusão dos estudos, promovendo aqui a ideia de uma educação como ferramenta fundamental para o desenvolvimento individual e social. O Pé de Meia é direcionado a estudantes de baixa renda matriculados na rede pública do ensino médio com idade entre 14 e 24 anos. Além disso, as famílias dos estudantes também precisam estar inscritas no CAD Único, o Cadastro Único para Programas Sociais do Governo Federal. Se você não sabe como esse programa funciona, fica comigo até o final que eu vou te mostrar como ver até mesmo o seu saldo e sacar o valor mensal que você pode ter direito a receber. Se você é professor, pega esse vídeo e manda para os seus estudantes, que com certeza eles vão te agradecer. Aproveita e já curte o vídeo, assim você me ajuda a fazer o YouTube entender que esse conteúdo é sim relevante. E se está chegando agora, bem-vindo ao canal Prof. Eldo. Aqui eu falo sobre o mundo da educação. Tem plano de aula, dicas, tutoriais, plano de carreira e mais. Se inscreve aqui no canal e ativa o sino das notificações e assim você fica por dentro de tudo que acontece no mundo da educação. Me conta aqui nos comentários se você já ouviu falar nesse programa. Já conseguiu sacar algumas das parcelas? Já foram duas pagas no momento em que esse vídeo está sendo gravado. O programa Pé de Meia é um incentivo financeiro educacional para estudantes do ensino médio público. O objetivo do programa é auxiliar na permanência e também na conclusão do ensino médio. A ideia aqui é promover a educação e o futuro dos jovens. O programa é direcionado exclusivamente a estudantes de baixa renda matriculados no ensino médio da rede pública com idade entre 14 e 24 anos. Ou seja, não é apenas para menores. Mesmo você que está aí em defasagem da série, ou seja, você que reprovou várias vezes, ainda pode ter direito a receber esse programa. Quais são os benefícios do programa Pé de Meia? Não sei. Os estudantes que participam do programa Pé de Meia podem receber até R$ 5.200 em benefícios. Dá pra ser mais, pessoal, porque algumas redes estaduais também têm seus próprios programas. Mas isso é um assunto para outro vídeo. O primeiro benefício é o incentivo mensal de R$ 200,00. E esse valor pode ser sacado a qualquer momento. E eu vou te mostrar como solicitar esse saque, tá? É sério, R$ 200,00 por mês só para você ir pra escola. Além disso, os estudantes que concluem cada ano do ensino médio com aprovação recebem um incentivo de conclusão de R$ 1.000. Passou de ano, ganhou milão na conta. No total, são três parcelas de R$ 1.000 pagas ao final de cada ano concluído com sucesso. Esse valor vem em três parcelas de R$ 333,33, mas só pode ser retirado no final do ensino médio, ou seja, no final do terceiro ano. Ah não, sério? E tem mais, os estudantes do terceiro ano do ensino médio que participam do Exame Nacional do Ensino Médio, o Enem, recebem um incentivo extra de R$ 200 por fazer a prova. Então você pode pedir a isenção do Enem, não pagar ele e ainda ganhar para fazer isso. Tá cada dia mais fácil. Resumindo, temos incentivo mensal de R$ 200, incentivo de conclusão de R$ 1.000 por ano concluído, incentivo de R$ 200 para participação no Enem. Esses benefícios podem fazer a diferença na vida de muitos estudantes, ajudando eles a então comprar material escolar, pagar transporte, alimentação e outras despesas mais. Mas como é que a gente faz para se inscrever no programa Pé de Meia? Também não sei. Galera, é fácil. A inscrição no programa, por sinal, ela é automática. Isso significa que você não precisa fazer nenhum cadastro individual, não precisa acessar nada, literalmente nada. A seleção dos estudantes é feita com base nos dados do CAD Único. Então, se você já está inscrito no CAD Único e atende aos requisitos do programa, você já está automaticamente inscrito no Pé de Meia. Agora, se você não fez o seu CAD Único ainda, você tem que correr para o CRAS, você, seu pai, sua mãe, né? Vai para o CRAS mais próximo ali e começa o processo. Milhares de famílias de baixa renda deixam de receber os benefícios, como o ID Jovem, que tem entrada grátis em eventos culturais, shows esportivos, cinema, inclusive viagens interestaduais. Eu mostrei como solicitar o ID Jovem nesse vídeo que está aqui no card. Mas para isso tem que ter o CAD Único.
Vai no CRAS, não perde tempo. Liga na prefeitura, você pode ter direito até mesmo ao Bolsa Família. Para verificar sua elegibilidade e acompanhar o programa, você também pode acessar o site do MEC ou da Caixa. No site ou aplicativo, você também pode consultar o seu saldo, histórico de pagamentos e solicitar o saque do valor mensal, quando estiver disponível. É importante manter os seus dados atualizados no CadÚnico para garantir que você continue recebendo os benefícios do programa. Se liga nisso agora, é necessário manter uma frequência escolar mínima de 80% para receber o incentivo mensal e de conclusão de ano. Ou seja, não basta ser aprovado, você tem que ter 80% de frequência. E aqui vem a minha única crítica ao programa. Aprovação e frequência é fácil. Se você é professor, sabe do que eu estou falando, porque as redes estão mais preocupadas com o IDEB do que com a qualidade do ensino. Mas claro que isso é também culpa do sistema do IDEB, que se baseia basicamente em aprovação e reprovação e não em qualidade. Para ser claro, não importa se o estudante aproveitou o ensino médio, nem se ele foi bem ou mal. Ele passando de ano e tendo 80% de frequência, pronto, ele tá recebendo. Já avisei que vai dar merda isso. E de novo, hoje é virtualmente impossível reprovar alunos. É recuperação atrás de recuperação, tem meta de aprovação. Mesmo os infrequentes chegam no final do ano e a gente tem que fazer recuperação de falta. Vê se tem cabimento isso. A gente é obrigado a fazer trabalho para abonar as faltas do cara que não veio para aula. Então mesmo que ele não frequente, tenha abaixo de 80%, vamos ter que dar um jeitinho de fechar os 80%. Foda-se. Eu acho que para ter acesso ao benefício, o estudante teria que ter qualidade de ensino. Não pode ser indisciplinado, tem que se esforçar e ter um aproveitamento mínimo de 80% do que for desenvolvido em sala de aula. E não só presença. Mas quem sou eu para isso, né? É um merda, meu irmão. Agora eu vou te mostrar como acessar o aplicativo e como ver o seu saldo direto no celular. O primeiro passo é seu pai ou sua mãe fazer login no caixa, tem dele ou dela, e logo na primeira tela aparecem produtos e serviços, a opção do programa Pede Meia. Após o clique, tem algumas informações sobre o incentivo e por aqui eles podem fazer a autorização. Clicou em continuar. Agora é só escolher uma das três opções que aparecem: a mãe do estudante ou pai do estudante ou responsável legal. Se responsável legal não for o pai ou mãe, ele deve ir a uma agência da Caixa para autorizar. É só digitar o CPF do estudante e confirmar se o nome apresentado está correto. Se for o pai liberando o acesso, ele vai precisar tirar foto do documento de identidade RG do estudante. Depois de confirmar o CPF, vai aparecer o termo de consentimento. Aí é ler e marcar a opção Li e Concordo, e depois continuar. Para finalizar, basta que seu pai ou mãe digite a senha dele ou dela do Caixa Tem. Se for a sua mãe solicitando a liberação, você já pode acessar sua conta do Caixa Tem. Se for seu pai, em até 48 horas, estará liberado. Hora de acessar a sua conta e olha a boa notícia. Agora você já pode fazer Pix, pedir seu cartão de débito, gerar cartão de débito virtual, pagar na maquininha ou ainda poupar seu dinheiro na conta. Nem tudo é perfeito, mas é mais um benefício que você, estudante do ensino médio, tem para terminar os seus estudos e ir além. Porque além de poder solicitar isenção, a taxa de inscrição do Enem, você recebe para fazer esse exame. E vai ter a oportunidade então de frequentar aí uma faculdade, um curso de graduação, se preparando ainda mais para o futuro. Galera, não perca mais essa chance. E se o seu estado tem algum programa parecido, ele é cumulativo, ou seja, você pode ter os dois benefícios. Em alguns estados, o valor final das bolsas chega perto de 10 mil reais. Porra, tudo isso? Então, comenta aqui embaixo se o seu estado tem esse programa de incentivo aos estudos. Eu quero fazer um vídeo falando sobre esses programas estaduais. Gostou do vídeo? Então curte, se inscreve para mais dicas e tutoriais. Aqui você fica por dentro de tudo que rola no mundo da educação no Brasil. Compartilha com seus colegas para que eles também fiquem por dentro do assunto. Um forte abraço e se cuidem.